Muito obrigada a todos que nos assistem e acompanham o programa da Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Hoje nós vamos abordar sobre o tema Veja o lado luminoso das pessoas e fatos. Veja o lado luminoso das pessoas e fatos. Sob a orientação do livro Você Pode Curar a Si Mesmo, de autoria do professor Masaharu Taniguchi. A Seichonoye é o modo feliz de viver. O modo feliz de viver, por si só, é viver vendo o lado luminoso das pessoas, coisas e fatos. E por que que é tão importante nós vivermos vendo apenas o lado positivo das pessoas, coisas e fatos? E o professor aqui nos explica a respeito disso. Por trás de todo fenômeno existe o pensamento, que é a causa da sua ocorrência. Por trás de todo fenômeno existe o pensamento, que é a causa da sua ocorrência. E, de fato, tudo que ocorre ao nosso redor, em nossa vida, na sua vida, na nossa cidade, nosso país e no mundo todo, é consequência do pensamento. A causa primeira está no pensamento. Então, enquanto não for eliminada a causa, quer dizer, a qualidade e a natureza do pensamento que norteia a mente das pessoas dentro de um lar, dentro de uma empresa, ou na cidade, ou no país, ou até no mundo, um determinado pensamento, quer dizer, enquanto não for eliminada a causa, um determinado pensamento, não será possível mudar radicalmente a situação fenomênica que é a consequência. Se é assim, basta que nós, então, adotemos uma postura positiva em relação à vida. Não ficar vendo com óculos escuros as coisas que acontecem ao nosso redor, mas estar vendo com uma atitude mental positiva. Aí o professor escreve aqui, então: chegamos aqui à conclusão de que para fazermos surgir uma situação fenomênica favorável, precisamos ter bons pensamentos. E para isso é essencial não focalizarmos nossa atenção em condições favoráveis. E aqui o professor explica para nós o seguinte, que Deus nos deu total liberdade de pensamento. Então nós podemos pensar tanto em coisas boas como em coisas ruins. Mas no final do dia, a maioria das pessoas, quando faz um balanço das coisas que ocorreram no dia, fica pensando mais, ou dando maior força, lembrando mais das coisas que não deram certo, e ficam ruminando lá na cama e não conseguem dormir, perdem o sono e dizem que não conseguem dormir e têm insônia. Têm insônia justamente porque aqueles fantasmas das coisas que não deram certo ficam dominando toda a sua mente. Do que isso, antes de deitar, ou então quando estiver sentado na mesa para a refeição, né? Primeiramente, antes de tomar a refeição, vamos fazer a oração de gratidão a Deus e oração de gratidão a todas as pessoas que contribuíram para que aquela refeição esteja na mesa, né? E depois, durante a refeição, só comente sobre coisas boas que aconteceram no dia. Dê um elogio para a sua esposa, dê um elogio para o seu filho, né? Se o seu marido nunca pendurou a toalha, né, onde deve, deixa tudo molhado, caído no chão, mas naquele dia ele deixou pendurado, não chegue para ele e fale: nossa, mas que milagre! Você pendurou a toalha hoje? Do que isso? Parabéns, querido, que maravilhoso! E elogie. Então o professor fala aqui sobre essa importância. Muitas pessoas tendem a imaginar situações ruins que elas não desejam, tá? Pensam em coisas que não desejam. E daí vai colher o quê? Vai acontecer na sua vida coisas que não desejam, justamente porque pensou. Isso acontece porque elas ainda não conseguem controlar a própria mente. É preciso controlar a mente e direcioná-la no sentido de idear as coisas desejadas, tá? Isso é muito importante. Se nós desejamos alguma coisa, isso é muito importante no início da manhã, depois de você acordar, fazer a sua meditação, Shinsokan, né? Mentalize somente boas coisas para o dia de hoje.
Se você hoje já sabe o que deverá fazer lá no trabalho ou na sua casa, já mentalize que tudo já foi concretizado de forma como você deseja. E não fique pensando, será que vai dar certo? Será que vai desandar? Será que isso não vai vingar? Porque o pensamento antecede o fenômeno. Tá? Então, podemos comparar isso ao fato de o cavaleiro precisar controlar as rédeas para que o cavalo siga na direção desejada. Para treinar o cavalo, usa-se o chicote. Mas para treinar a mente, usa-se o poder da palavra. Devemos mentalizar palavras que exprimem a perfeição da imagem verdadeira ou entoar os versos sagrados das sutras Chuva de Néctar da Verdade, Palavras de Anjo, a fim de concentrar a mente na verdade nelas contidas. Poder da palavra. Como é importante o uso do poder da palavra. Muitas pessoas não percebem que aquelas palavras que normalmente ou habitualmente saem da sua boca sem pensar, é que estão construindo minuto a minuto, segundo a segundo, o seu destino. Da importância de nós estarmos somente vendo o lado iluminado e quando despertar pela manhã, mentalizar e usar a palavra, dizendo, hoje também em todos os sentidos, tudo já melhorou. Né? Tudo já melhorou. Hoje também em todos os sentidos, tudo já melhorou. Tive a oportunidade de conhecer um empresário faz algumas semanas, lá na sede da Seitonê, no Jabaquara. Ele chegou para mim e disse, preletora, fazem 2 anos que eu tive a oportunidade de conhecer a Seitonê. Ele disse que é empresário, ele revende caminhões. E parece que a empresa dele não estava tão ruim, mas não estava tão bem assim também. E as coisas lá em casa não iam muito bem. E num dia que ele teve a oportunidade de vir a Seitonê ouvir uma palestra, ele falou, meu Deus, era tudo que eu estava precisando de ouvir. Nunca tive a oportunidade de descobrir o quanto as palavras fazem diferença na nossa vida. E quando ele refletiu, ele percebeu que no vocabulário dele só tinha coisas, palavras negativas. Quando ele abria a boca, era para chamar a atenção de alguém. Quando ele abria a boca, é para reclamar da comida, da esposa, dos filhos, da disposição dos móveis. Mas quando chegou na Seitonê, ele aprendeu que a palavra tem força criadora. E a palavra, quando ela é utilizada para abençoar o próximo, ela manifesta o dom divino de despertar a natureza divina de todas as pessoas. E daí então ele conscientizou que exatamente pelo fato de ele estar até aquele momento usando palavras negativas, é que a situação estava manifestando-se negativa na sua vida. Aí o professor escreve aqui a respeito disso na página 204. Nunca devemos ver o lado negativo das pessoas, nem de nós próprios, nem dos outros. Mesmo que esteja manifestado um aspecto negativo, não devemos nos ater a isto. Se ficarmos olhando para o aspecto negativo, a nossa fé enfraquecerá e não seremos capazes de ver a perfeição do mundo criado por Deus. E além de tudo, se nós ficamos vendo o lado negativo e usando palavras que vão deixando o outro infeliz, essas palavras vão estar encobrindo com uma névoa de ilusão a nossa mente e vai estar encobrindo também com uma névoa de ilusão a pessoa a quem nós estamos dirigindo a palavra negativa. Então esse empresário, ele disse que a partir do dia em que ele conheceu a Seitonê e ele tomou a decisão de tomar uma orientação pessoal com o preletor. Aí o preletor passou várias tarefas. Fazer a oração de perdão para a esposa, não sei quantas vezes por dia, ler a sutra sagrada, né? Emitir palavras, de boas palavras. Enfim, a tarefa que ele deu, disse que levava quase 7 horas por dia para ele estar fazendo. Mas ele disse que recebeu com docilidade as instruções, começou a acordar bem de madrugada para que ele pudesse, antes de ir para o trabalho, ter concluído as tarefas que o professor tinha passado. E durante o primeiro mês, que foi a tarefa que o professor passou, então é a leitura da Sutra Sagrada para os antepassados,
a prática da meditação Shinsokan e a prática de palavras, né, abençoadas, como tudo já melhorou, está tudo bem. Hoje também, em todos os sentidos, tudo já melhorou em minha vida. E ele disse, no ano passado, preletora, quando veio aquela crise, crise financeira que foi afetada o Brasil também, e que muitas indústrias estavam mandando embora muitos dos seus empregados, as pessoas começaram a dizer para mim, puxa, toma cuidado, hein, não fica comprando muitos caminhões aí para sua loja que não vai vender. Mas, preletora, por incrível que pareça, eu jamais dei ouvido para essas pessoas, eu sempre dizia, não, na minha vida tudo sempre melhora, está tudo bem, tudo maravilhoso. Por incrível que pareça, no mês de dezembro, que me parece que foi o pior mês para as empresas e principalmente para as lojas que revendem carros, ele disse que vendeu muito mais do que o dezembro do ano anterior. E ele disse, professora, na minha vida, desde que eu conheci a Seichonê, todo dia é Natal. E para você? Todo dia é Natal? Será Natal quando você assim ver todas as coisas que manifestam em sua vida. Tudo que Deus nos concedeu, tudo que Deus concedeu para você, é para que você converta em felicidade, através do uso de boas palavras, através de estar sempre abençoando o outro, emitindo palavras que façam a outra pessoa feliz. Quando você colocar a cabeça no travesseiro à noite, pense, quantas pessoas eu consegui fazer feliz hoje? Se não, se lembrar que não conseguiu fazer ninguém feliz, retarda o seu sono, levante e vai dar um abraço para a sua esposa, para o seu marido, para os seus filhos. Dê um elogio, diga para eles o quanto você os ama. Enfim, tudo isso vai fazer uma diferença extraordinária na sua vida. Aí o professor ainda escreve aqui, na página 206. Às vezes, uma situação desfavorável persiste, mesmo que a pessoa visualize a perfeição da imagem verdadeira. E até possível ocorrer uma aparente piora. Do ponto de vista fenomênico, a situação pode oscilar, ora melhorando, ora piorando. Por que que acontece isso? Seja ela como for, é sempre reflexo da sua mente. É sempre reflexo da sua mente. Quer dizer, a sua mente que está oscilando entre acreditar ou duvidar das bênçãos de Deus. Deus só nos concedeu um mundo iluminado. Deus só nos concedeu saúde, harmonia, felicidade e prosperidade. Mas, para que você possa realmente estar manifestando todas essas dádivas e bênçãos na sua vida, é importante que a sua fé seja uma fé consistente. E para isso, é importante a prática da meditação Shinsokan. Para você que nos assiste hoje pela primeira vez, o que é meditação Shinsokan? É a oração da Seichonoye, que não consiste em pedir nada a Deus, mas só agradecer e conscientizar que eu sou a própria vida de Deus. E eu sou dotado de todas as virtudes maravilhosas de Deus, que são a sabedoria, o amor, a vida, a provisão infinita, alegria e harmonia. Mas não basta apenas fazer a oração, é preciso que o seu dia a dia se torne uma oração de estar só abençoando todas as pessoas. Não permita que a sua mente se abale com as alterações fenomênicas. Tudo que parece piorar é para melhorar. Assim como se chove, é para limpar o tempo. Sempre que depois de uma chuva nós vemos, as coisas estão mais bonitas, a paisagem está mais clara, as cores estão mais nítidas. Assim também na sua vida, você vai perceber que quanto mais você louva os seus filhos, vendo o lado positivo deles, o lado iluminado deles, mais a perfeição deles vai manifestar e você vai ver, meu Deus, que filho maravilhoso que eu tinha. E assim é com você também, a importância de você ver como uma pessoa maravilhosa. Por quê? Só quando você consegue se ver como uma pessoa maravilhosa, filha de Deus, uma pessoa feliz, você consegue ver também isso no outro. Por quê? Tudo é projeção única da sua mente. Então, terminando aqui.
torne-se capaz de afirmar terminantemente que a situação favorável já é uma realidade. Quando conseguir alcançar esse estado mental, você poderá dizer que assimilou bem a verdade. Portanto, nunca mais permita que da sua boca saia uma palavra negativa. Nunca, nunca fique vendo o lado negativo das pessoas. Mesmo que pela questão do hábito saia alguma palavra negativa, feche a boca e diz, não, tudo já melhorou, está tudo bem, está tudo bem. Essa palavra, está tudo bem, tudo já melhorou, são palavras que vão fazer com que a sua vida comece a realmente ficar tudo bem. E tudo vai começar a melhorar. Então, assim como o relato do empresário que nós contamos, vamos viver esse modo feliz de viver da Seichonoye em harmonia com a natureza. E para isso, acesse o site www.sni.org.br e adquira as obras da Seichonoye. Esse livro, Você Pode Curar a Si Mesmo, vai fazer com que você possa descobrir que não existe um milagre para que você possa mudar a sua vida. Não precisa você acertar na loteria para você se tornar próspero. A prosperidade e a felicidade já existem dentro de você. Tá? Acesse esse site e você poderá então estar entrando na livraria virtual da Seichonoye e adquirir todas as obras. Enfim, você vai descobrir que tudo que você almeja na sua vida começa a estar na sua mão no momento em que você começa a visualizar com os olhos iluminados a sua vida e a vida de todos os seus familiares. Felicidades a todos e muito obrigada por nos acompanhar neste programa da Seichonoye, o modo feliz de viver. Muito obrigada.